tudo bem com vocês? Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou filmar minha rotina aí do domingo, uma rotina simples, mas tenho muitas coisinhas aí para fazer, então vou compartilhar tudo aqui no YouTube. Vocês viram aí, já molhei minhas plantinhas, já preparei aí o nosso café da manhã, montei uma mesa simplesinha, né, para tomar café todo mundo junto. Tenho que ajeitar o almoço, ainda não sei o que vamos almoçar, também não sei se eu vou compartilhar, porque eu tenho outras coisas para filmar nesse vídeo, tá? Então é isso, minha gente. Vamos embora aí pro vídeo, me acompanhar nesse domingo, passar juntinhas. Se você gosta desse tipo de vídeo, não esqueça de curtir, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Vamos embora. Ó, meninas, aqui eu já tô refogando um alho, que eu acabei de fazer um macarrãozinho, cozinhei um macarrão, espaguete mesmo, e vou fazer ele refogado no alho e óleo. Eu coloquei um pouquinho de óleo e dois dentes de alho triturado, vou deixar dar uma dourada, né, pra pegar o sabor. Vou jogar um pouquinho de colorau pra dar uma corzinha, e por fim jogo o macarrão. Fiz desse daqui, ó, espaguete. Aí já coloquei um peixe que tá descongelando. Tem arroz, tem feijão, falta só esquentar. Eu coloco aqui, ó, um pouquinho só de colorau. Em seguida, jogo o macarrão, tá? Quando estiver pronto, eu mostro pra vocês, porque com uma mão só fica um pouco difícil. Ó, aí aqui já tá no ponto, né? Já vou desligar, misturei ele todo, fica bem soltinho, bem gostoso. Eu, meu esposo, Lavinha, gostamos muito desse macarrão assim ao alho e óleo. Aí agora eu vou fazer uma saladinha e vou colocar o feijão para esquentar. Prontinho, salada feita, ó. Fiz assim bem simplesinha, só com alface, tomate, cebola, cortei em pequenos pedaços que eu coloquei aqui nessa vasilha, porque aqui ainda eu não coloquei sal nem vinagre, sabe? Só vou colocar na hora que formos comer. Então eu vou e tampo e deixo reservada na geladeira. E o feijão também já tá aqui prontinho. Aí agora eu vou começar a ajeitar o peixe. Então, meninas, eu vou começar a ajeitar o peixe, ó. Esse daqui é poxa de corvina, aí já tá todo cortadinho, descongelado. Vou temperar para deixar aqui descansar um pouquinho com um pouco de vinagre, limão e sal. Essas são as únicas coisas que eu vou usar no tempero desse meu peixe. Aí eu vou fazer ele frito, empanado com farinha de trigo. Eu passo ele na farinha de trigo e levo para fritar no óleo bem quente. Já tem até um vídeo aqui que eu gravei mostrando meu almoço, fazendo o peixe desse jeito. Bom. Pronto, meninas, passei o peixe na farinha de trigo, pode ser qualquer tipo de farinha, tá? Ó, passei eles todos, agora o óleo tem que estar bem quente, vou usar essa frigideira aqui, que é a maior que eu tenho, e assim que dourar embaixo, você perceber, é o momento de virar, tá? Fica bem gostoso.
Almoço já tá pronto, peixinho, ó, já tá frito. Acabou que quando eu fui virar se desmanchou um pouquinho, mas tá ótimo, tá uma delícia, ó. Aí macarrão fresquinho, feijão, como eu falei para vocês, eu já tinha na geladeira, a saladinha e esquentei um arroz. Então é isso, meninas, agora vamos almoçar para depois eu dar um jeitinho na cozinha, né? Graças a Deus, comida toda gostosinha aí pro nosso domingo. Então, meninas, depois do almoço, eu fui logo deixar minha cozinha limpinha, lavei os pratos e finalizei a minha pia com esse Ajax Citronela. Aqui ultimamente tem aparecido muitas moscas e o cheirinho dele, como é mais forte, espanta elas aí por um bom tempo. Aí limpei também o meu fogão e para finalizar, tirar o cheiro de peixe que estava no ar, eu vou usar esse desinfetante que eu mostrei no vlog anterior. Nas compras que eu fiz, né? Dá uau. Gente, pensa no cheiro maravilhoso que é esse produto. Aí eu nem vou utilizar o meu mop. Tô passando mesmo com a vassoura e um paninho, que foi uma passada assim de pano muito, muito rápido mesmo. Cozinha finalizada, aproveitei para lavar a frente da minha casa com água e sabão e um cheirinho, tudo bem rapidinho. E depois fui descansar um pouquinho, sentei com Lavínia, tava olhando ela brincar e fui tomar um banho, né? Porque eu também mereço. Tudo limpo, tudo em ordem, a dona da casa também tem que se cuidar. Tomei um banho, meninas. Descansei um pouquinho, como vocês viram aí, né? Fiquei um pouquinho sentada com Lavínia, que ela tava brincando. E agora o que que eu vou fazer? Deixa eu virar a câmera aqui para mostrar para vocês. Ó, tô ajeitando alguns petiscos para comermos, assistindo alguma coisa nesse finalzinho já do domingo, né? Que acho que agora já é umas 4 horas da tarde. Aí na minha geladeira já tinha essa azeitona sem caroço. Aproveitei ela. É, peguei o amendoim que eu comprei ontem e o queijinho também que eu comprei ontem, só que eu não mostrei para vocês, ó. Foi esse queijo aqui do reino que eu acho muito maravilhoso. Aí peguei minha tábua e minha bandeja, que é essa aqui de café da manhã, que fica ali no meu cantinho do café. Aí peguei a minha tábua, porque ela é tom sobre tom junto com a bandeja, não tá muito bonitinho, né? Mas quando tiver os petiscos em cima vai ficar mais. E peguei essas duas taças que usamos como copo para tomar alguma bebida, cerveja. Eu e meu esposo, ele foi lá na casa da minha mãe buscar uns pães de alho. O pão que minha mãe vende, ela tem um barzinho, aí ela vende uns pães de alho com carne de sol. Gente, que eu coloco na airfryer, fica simplesmente maravilhoso. E foi pegar alguma coisa para bebermos. E é isso, minha gente. Eu vou montar aqui bem rapidinho, vou mostrar para vocês o resultado final quando ele chegar, né? E vamos aí curtir o restinho do domingo assim, comendo e assistindo. Encerrar esse vídeo por aqui, que como eu falei, agora vai ser mais de descanso, vão ficar sentados todo mundo curtindo. E se você gostou aí de passar esse domingo junto comigo, não se esqueçam de curtir, se inscrever no canal, comentar o que estão achando aí do vídeo, que eu estou muito dedicada, viu, no canal para estar gravando o vídeo para vocês, para estar levando conteúdo também lá no meu Instagram. Se você não me segue, aproveita para estar me seguindo também. Tá, o link do meu Instagram vai estar aqui embaixo, é só você clicar que vai direto. Tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!